Dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo para gravar para vocês mais um vídeo. Um dia maravilhoso, ensolarado, bom para construir. O que a gente tem que construir hoje, pessoal? Viveiro para nossa codorninha chinesa que o seu Antoninho deu pra gente. Elas estão em um lugar improvisado ainda. Eu preciso fazer com urgência um lugar bem arrumadinho. Só que esse com urgência tem que ser com calma, porque o que acontece? Para não ficar feio, entendeu? Porque assim, eu geralmente sou péssimo para construção. Quando eu vou construir alguma coisa, dá tudo errado, entendeu? Então o que acontece? Eu preciso fazer esse viveiro, né, para deixar elas, e tem que ser um viveiro, pessoal, muito bonito. Vocês não têm noção, tem que ser tipo assim, pelo menos tem um design legal, porque eu vou colocar ele no jardim, entendeu? Então todo mundo que chegar vai ver, vai falar assim, quem fez aquilo ali? Foi o Guto, por isso que tá feio, entendeu? Então tem que fazer uma coisa bem bonitinha, arranjadinha, entendeu? Eu sou péssimo pra construção, como eu falei, mas eu tenho que tentar fazer alguma coisa, né? E é pra isso que eu tô aqui embaixo, né? Onde fica o extrator, onde fica a tubata, o secador de café, tá? As nossas abelhinhas, aqui tem uns caixotinhos, pessoal. Olha só, aqui é um caixotinho de abelha, já tá aí. Aí a gente tem aqui um ninho de currila. Ai, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem alguém aqui dentro. Não tem ninguém, tá vazio já, já foi embora o filhotinho já, belezinha. E a gente tem aqui também, pessoal, olha, eu vou mostrar pra vocês. Eu dei um zoom, pessoal, um ninho de assanhaço, olha que belezinha, tá chocando. Bem na comunheira da casa aqui. Olha só pra vocês aqui, belezinha. Olha a tranquilidade. Aí eu coloco umas bananas pra ele aqui chocar. Aqui a gente colocou um toco pra ver se alguma coisa choca, mas até agora ninguém quis chocar aqui não. Tá tudo parado, que a gente quer ir com um tucano chocar isso aqui, mas não acho que vai dar não, tá? Aqui, pessoal, olha a turmaiada, que beleza. Que coisa mais linda, olha. Ei, lindezinhas. Pessoal, para quem não conhece, essa daqui é uma abelha sociável sem ferrão. O mel dela é uma delícia de mel, pessoal. E elas são tão pequenininha, pequenininha. E o bom de mexer com elas é que elas não têm ferrão. Então, ela produz um mel muito bom, por sinal. E você não corre o risco de sofrer picada delas. Isso aqui pode ter até em lugar que tem criança, olha que belezinha. Pode deixar em jardim, pode deixar em qualquer lugar. Olha que lindas. Aqui, pessoal, elas estão meio... Não sei se vai dar pra ver elas saindo. Aqui é um caixotinho de abelha. Mandei a saia, mas não tá aqui não. Não tá dando pra ver entrar. É que a entrada dela é do outro lado, tá, pessoal? Lado do chuchu ali, tá? Mas enfim, pessoal, vamos construir, porque a gente precisa construir isso daqui. Urgente, entendeu? Então eu tô aqui com os equipamentos pra gente poder construir. Martelo, a gente vai fazer a frente de telinha, minha intenção, para deixar entrar bastante ar. Ai, meu Deus do céu, o péssimo vai construir, tá, gente? Cruzem os dedos para dar certo, porque se ficar feio eu vou chutar tudo, vou jogar tudo lá para baixo, tá? Vamos lá. Primeira coisa que eu já cortei já, pessoal, eu vou fazer a base do viveiro com essas tábuas. É bem pesada, viu? Me arrependi de ter pegado elas, porque vai para carregar vai ser horrível. Porque eu vou ter que deixar mais ou menos a armação montada aqui embaixo, certo? Para depois levar lá para cima. Então eu vou ter que montar lá em cima lá, então tem que fazer o quanto mais leve, tá? Então como eu falei pra vocês, essa daqui vai ser a base do viveiro, tá? O chão, quer ver? Aqui, eu já cortei já o tamanho, espero que eu tenha cortado certo, né? Porque eu sou péssimo pra cortar. Tá, então essa daqui vai ser a base do viveiro, tá? Eu acho que acabou ficando um pouco maior que eu imaginava, porque eu queria que ficasse pequenininho, gente, ó. Olha só pra vocês verem, dois, três par mais ou menos, né? E aqui tá bem grandinho também. Mas enfim, vou construir desse jeito, tá bom? Porque eu vou tentar usar esse negócio aqui. Cadê o negócio aqui? Produção, cadê o negócio aqui? Onde que eu deixei? Pega pra mim, fazendo um favor. Ah, obrigado, produção. Essa produção minha não falha, né? Esse bagulhinho aqui, gente. Olha que belezinha. O que que acontece? O negócio pode ficar feio, entendeu? Mas se a gente usar uns recortes assim, dá uma disfarçada, entendeu? Dá uma disfarçada na feiura do negócio. Então isso daqui vai ser uma base que a gente vai fazer. Vou ter que colocar em algum lugar, não sei aonde. Mas a gente vai ter que colocar isso daqui pra fingir que ficou bonito, tá? Pra dar uma disfarçada na feiura, tá certo? Agora eu tenho que fazer, já cortei a base. Agora eu tenho que cortar o fundo pra colocar aqui. As laterais pra gente formar quase um caixote. Pra deixar só a parte da frente pra gente poder deixar com tela, tá certo? Prontinho. Cortado. Agora vou levar lá. Meu Deus, tô sentindo que eu tô cortando tudo torto. Formiga, tá torto? Com certeza, né? Misericórdia. Eu acho que eu vou chorar. Eu já tô quase desistindo, tá? Eu não sei fazer nada, tá ficando tudo torto, tudo tão feio, entendeu? Nem todo mundo vai dar risada, entendeu? Vai achar que é um caixote de abelha se eu fizer, misericórdia. Ai, meu Deus. Ó, já fiz a base, o chão, a parte de trás.
Agora eu preciso fazer as laterais. Eu preciso fazer um portão na lateral. Eu acho que vou fazer um portão só. Portão pro lado de cá. Não, lado de cá. Bom, tanto faz, tá? Vou fazer um portão de um dos ladinhos. Portãozinho bem pequenininho pra não ter perigo de escapar. E depois eu vou fazendo aqui à frente. Tá ficando feio ou bonito? Lindo. Lindo! Tá. Tá mesmo? Tá. Tá, não tá feio não? Não. Não? Não. Ah, então tá bom então. Aí pessoal, agora arrumei uma câmera. Olha que beleza. Alguém pra ficar aqui bonito. Tudo bem, Laurinha? Tudo bem? Fala! Sim. Tudo bem? Você vai gravar pra mim agora os vídeos? E você vai gravar o vídeo pra mim, quanto você vai cobrar pra gravar o vídeo? R$ 8. R$ 8 por vídeo ou por mês? Foi vídeo. Por vídeo? Mas é muito caro, não tem esse dinheiro todo não. Tá gravando muito bom, Laurinha. Você grava muito bem demais. Você grava muito bem, sabia? Quê? Oi? Nada. Abaixa um pouquinho sua câmera, senão vai ficar com dor. Aê! Grava aqui pro pessoal ver nossa construção. Tá ficando bonito ou feio? Bonito. Bonito? Quem que vai morar aqui? Fala pro pessoal. É as codorninhas. Escodorninha? Já tem nome a Escodorninha já? Não sei. Vou colocar Noque Feio. Nhoque feio. Como é que é o nome? Noque Feio. Nhoque feio? O que é nhoque feio? Cachorro. Cachorro, mas é codorna, não é cachorro. Não é não? Ó, já tô no processo de colocar a tela já. E aos poucos a gente vai indo. E o céu tá ficando bom? Tá. Tá ficando bonito, hein? Tá. Ó, tá com qual o que aí dentro? Já coloquei. O que é? Codorna. Cadê a codorna? Que quantos? Ah, vi. Ó, a gente construindo aqui. E tem um cantor aqui. Aliás, vários, né? Mas sabiá se destaca. Deve estar em algum lugar aqui no meio desse pedestre. Que coisa gostosa, hein? Que privilégio. Inspira a gente. Eu já estou cortando a tela aqui já, pessoal. Modelando no tamanho certinho. Finalizando já aqui já o corte. Depois é só pregar. Enquanto isso, olha aqui a forga. Vem, lobo. A outra aqui, ó. Mais forgada ainda. Ê, Buto. Forgado. Seus forgados. Dormindo debaixo do trator, né? Sumiu o cachorrinho? O que aconteceu? Acredito que o cachorro dele sumiu. Sumiu o cachorrinho dele? Aí, aos poucos tá saindo. Agora é o seguinte, num ponto que não pode nem voltar pra trás e nem vai pra frente. Tá brincando? Vai pra frente sim. Tá indo devagarzinho assim. Vamos com calma, né? Pessoal, a gente já tem uma portinha já aqui. Não ficou lá aquelas coisas lá, porque você sabe que eu não sou mestre nisso. Mas pelo menos já ficou boa. Fechar de tramelinha assim. Bem forte, ó. Firme de tudo. Não vai abrir não. É, meu povo. Eu fiz na lateral, pessoal, porque eu acho que vai ser mais fácil pra mim, entendeu? Porque quando eu for mexer aqui, como essas codorninhas em geral são meio arisquinhas, elas vão pro canto de lá, entendeu? Aí eu consigo manusear. Então, água, comida, eu vou colocar tudo nesse lado de cá, ó. Tudo aqui, nesse cantinho. Aí eu mexo tudo aqui. Aí, se acontecer de tiver que catar ovo, vai ter que esticar realmente o braço lá dentro pra catar. Olha só. Esticar aí e cata o ovinho, tá? Ou senão eu arrumo um suportezinho pra catar os ovinhos também, dá certo também. Olha só. Tá ficando bom. Gente, eu que tô fazendo. Então, sempre tem uns defeitinhos, tá vendo? E ó, pessoal, perto aqui onde que a gente tava fazendo o viveiro, apareceu essa coisa linda, maravilhosa. Olha a cor disso, pessoal. Parece bronze. Que bonitinha! É coisinha fofa. Olha que linda, lisinha, pessoal. E lindeza!
Tudo bem? Tá tomando sorzinho? Nem tem sor aí, ó. Você tem que ir pra frente, ó. Pra frente tem sor. Aí não. Hã? Ela vai embora? Uhum. Aí agora é só dar os acabamentos e levar lá pra cima lá. Agora sim, só posicionar ali. Aí pessoal, posicionado já aqui no lugarzinho, do lado do viveiro dos periquitos, calopsita. Agora a gente vai cuidar da parte de paisagismo. É para isso que eu contratei um paisagista, para poder mexer com isso daí. É, acho que ele tá para chegar. É, acho que ele chegou, vamos ver. Oi, oi, eu sou o paisagista, tá? E eu vou cuidar da parte de paisagismo aqui do nosso novo viveiro, onde vai ser colocado as codorninhas, tá certo? É, vamos procurar plantas para poder colocar aqui, certo? O que eu tô tendo em cabeça aqui, ideia? A gente tem algumas aqui. E aí, galerinha, tudo bom? Uma hora eu vou gravar vocês aí, tá? Karma, tá bom? E aí? Olha, pessoal, o tamanho que já tá os filhotinhos do paulistano com a sangratuche. Troquei de mãe. Olha aqui, pessoal, que lindeza. Filho da Marshmallow Curry e da sangratuche. Olha que lindinhos. Jeitinho do paulistano. Já tão grandinho já. Não saíram de pelo, saiu de pena normal. Mas são lindos demais. Olha aqui, chegou aqui, ó. Samantha e seus filhos. Meu Deus do céu. Pessoal, olha, tem filho de pelo do peludo, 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 peludo. Tem do galo samuzinho, tem do galo branco legorne. Tem dela com galo carijó. Tem dela, não dela. Tem um punhado, gente, tem um punhado, misericórdia. E olha aquele aqui junto. Ê, bonitão. Olha a cor dele, pessoal. Tá lindão, hein? Misericórdia, agora sim, hein? E olha aqui junto, coisinha fofa, lindeza, vem aqui. Cadê suas irmãs? Não posso gravar, que vai gravar também. Só que não funciona. Ó, pessoal, por hora ficou desse jeito. Obrigado ao paisagista que veio aqui especialmente para fazer esse projeto. Vou deixar por enquanto assim meio sossegado, pessoal. Não plantar muita coisa não. Só depois fica atrapalhando aqui a visão das codorninhas, né? E também da gente. Vai ser essas daqui só, tá? Agora vou fazer a parte de design de interiores aqui do nosso viveiro. Pessoal, matinho seco. Vou pegar ele seco mesmo, que eu preciso dele seco, tá? Aqui. Esse daqui também. Vamos fazer um subclima lá pra eles lá dentro, lá, pra ficar da hora. Vai ficar show, show, show. E vou misturar também, pessoal. Isso daqui é quando a gente pica trato pra vaca. Aí sai uns que caem pra fora. Aí secou. Olha isso aí, que belezinha. Isso daqui é bom pra elas fazer ninho. Ela fazer ninho, né? Que a intenção minha é colocar ela pra chocar. Deixar ela mesma chocar, né? Se ela for chocar. Vamos ver se dá certo, né? Então vamos juntar. Você vê, fininho isso daqui, ó. Dá certinho pra elas. Então vamos juntar pra levar também. Pra gente fazer um ambiente super agradável. Tomara que elas gostem, né? Se não gostar, vai ter que gostar. Aí, pessoal. O bom de roça é que você sai, você acha tudo que você precisa, né? Pessoal, aproveitando, olha só pra vocês verem a cana nossa que a gente plantou esse tempo atrás. Olha que beleza que elas já estão, grandona já. Pra mococa e pras outras vacas comer. Olha que belezinha, tudo brotadinha já. Olha que lindeza. Eita, vai ter cana boa. Olha, aqui está, pessoal. Totalmente sem vida, sem nada. Agora vamos começar a customização pra ficar top isso daqui, hein, galera? Pessoal, arrumei já. Ficou mais bagunçadinho. Mas tá customizado, tá? Aqui, pessoal, eu ia colocar a cabaça pra fazer o ninho, mas na verdade eu vou fazer o ninho dentro desse oco aqui, ó. Se ela quiser chocar, se ela não quiser chocar, ela que sabe, entendeu? Porque cada um sabe o que que é, e ela sabe o que que é, entendeu? Só que ela tá novinha ainda, não tá fazendo postura ainda não, tá? Mas ficou assim, olha só. E agora, pessoal, só trazer elas aqui e soltar. Ai, tô ansioso. Aí vamos pegar elas aqui agora e levar pra lá. Como elas são muito escapadeiras, entendeu? Danadinha, vou colocar dentro desse pote de manteiga grandão, ó. E levar até lá, porque senão ela vai escapar, danadinhas. Conheço vocês. Aqui, agora vamos tirar o papelzinho. Já saíram? Já. Já saiu uma. O mais danadinho, o machinho, não é danado. E a fêmea mais tranquilinha, ainda não saiu. Tá ali dentro ainda, peraí. Vamos lá, querida. Vamos sair. Isso, saiu também. Ó, agora sim vocês vão poder ver melhor isso. Vai você ver que belezinho, o machinho. Entendeu? A fêmea carinhosinha. E aí?
Agora estão aqui, pessoal. Agora é só deixar eles acostumar com o novo viveiro deles. Lembrando que a gente tem alguns ovinhos chocando, que eu ganhei também. Então a gente vai encher isso daqui de codorninhas. Beleza. Tomara que nasça coisa diferente, viu? Tô ansioso para nascer umas coisinhas diferentes. Muito ansioso. Né, lindão? Isso aí. Pessoal, muito obrigado. Até um próximo vídeo. E falou!